Bora. Vamos. De cá, tá? Não pega, eu te tenho que ser. Consegue? Matar ele? Não é, bicho? Pega, dá pra pegar por baixo do pescoço. Nossa, sabe? Vai na frente do pé. Vê se tem dele aqui, tem pé. Primeiro? Não, tá, vem cá, pega, no, pega na frente, que eu vou tentar pegar aqui. Pera aí, deixa eu subir aqui. Vamos ver. É que está sem treino. Só faz tentar. Se eu pra ali, ele quebra o pico. Tem que levantar aí, né? Tinha só uma corda. Nossa senhora, cadê? É bruto, hein? Também é o seguinte aqui, ó. Vai pegar no rabelo aqui. Rastei pra cá. Rastei pra cá. Vamos ver. Uma ideia, né? Cuidado aí. Eu acho que dá, essa dação fica muito bem. Acho que até passou, não passou não? Passou. Nossa, se levantasse. Tá sem força, coitado. Sai, sai. Boa. Beleza, hein? Valeu, uhum. Bichão. Valeu aí, de boa. Salvamos a vida. Aí, beleza, cegado. Salvamos o bichinho.